Ei, dentista, você sabia que ajuste oclusal não trata bruxismo? Eu sou Andréa Mello e ajudo dentistas a serem reconhecidos na sua região, aumentando seu faturamento mesmo que você não cobre primeira consulta ou atenda plano de saúde. E eu vim aqui para te dizer que ajuste oclusal não tem nenhuma relação com o tratamento de bruxismo. Antigamente se acreditava que ajustar a mordida, que ajustar os contatos oclusais, que fazer contatos oclusais leves e ideais fariam com que a atividade parafuncional, que era classificado assim o bruxismo, que é a atividade excessiva de apertamento, iria reduzir. Isso já caiu por terra e não existe hoje relação oclusal com o bruxismo. Se você gostou desse conteúdo, curte e compartilha para que você não fique de fora de nenhum deles.